Lima Cavalcanti Olinda. La hora de llegada con esta ruta es similar a Avenida Pan Nordestina Olinda. En 600 metros, gira a la izquierda en Avenida Antonio da Costa Acevedo. En 300 metros, gira a la izquierda. Gira a la derecha en Avenida Press Kennedy.
En un kilómetro, en la rotonda toma la segunda salida en Avenida Press, Kennedy.
cámara de semáforo reportada más adelante. Ugh.
professor disse: pessoal, bom dia, estou chegando. Depois, Josimar Pereira enviou uma foto. Depois, Theo enviou uma foto. Depois, Tiago Bonfim disse: mãos aplaudindo, mãos aplaudindo, mãos aplaudindo, mãos aplaudindo. E Kate Lima disse: boa notícia, rosto piscando, mãos aplaudindo, pele clara, mãos aplaudindo, pele clara, mãos aplaudindo, pele clara, mãos aplaudindo, pele clara, mãos aplaudindo, pele clara. Você quer responder? Não. Está bem. En Rua Doctor Manuel de Barros Lima. En 100 metros, gira a la izquierda en Avenida Gob, Carlos de Lima Cavalcante. Destino.